Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Abrão e finalmente eu voltei pro meu canal, galera. Aê! Mas antes, galera, já deixa o seu like, já se inscreva aí no canal e ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo. Então, hoje eu vou jogar no Minecraft no modo survival e também vou ter que conseguir diamante. Foi um desafio do meu amigo Gabriel. Então, mano, vamos lá começar esse vídeo. Tá, mano, vamos pegar aqui madeira. É, não tem muita madeira não. Aqui tem pouca madeira. Então vamos pegar aqui. Agora, por enquanto, não precisa de madeira. Por enquanto, né? Então vamos atravessar nosso rio. Vou precisar aqui de ovelha pra pegar a carne dela, né? E desse aqui também. Então, galera, bora aqui fazer uma pá, né? Está fazendo uma pá aqui. Agora madeira. Olha aqui, já temos madeira, então. Já, aqui já temos pedra. Então vamos lá.
Fazendo aqui. Oxi! Peraí. Ferro! Caraca, ferro! Galera, eu tinha fazendo tocha. Caraca! Ferro, velho! Caraca, mano! Eita! Olha o tanto de ferro! Caraca! Está pegando esse ferro aqui, né? Que eu não sou bobo nem nada. Como ele onde eu falo, né? Aí, né? Vamos estar falando pra cá. Já, galera. E agora a gente pega aqui mais, né, coisa. Vamos estar fazendo fornalha. Pronto. Tá fazendo aqui fornalha. Então, vamos lá. Já uma fornalha. Bota aqui. Pega os ferros. E esquentando o ferro. Aqui, ó, como vocês estão vendo. Tá esquentando. É, vamos lá. Galera, tá assando aqui. Os ferros. Então vamos estar pegando eles. Para estar pegando nosso diamante, né? Porque tem que ser ferro. Quando a gente for pegar nossos diamantes, né? Vamos colocar. Tá esquentando. Bora ver se vai coisa aqui. Uma espada. Uma picareta. Tá assando mais aqui. Agora não preciso. Tá assando nossos ferros. Galera, já assou tudo. E agora vou tá pegando aqui nossas coisas, né? Aqui. E bora tá fazendo aqui uma machado de, né, de ferro aqui, peraí. E agora uma pá. Pronto. Tudo certo. Agora vamos tentar, né? Achar o nosso diamante, galera. Vamos lá, galera. Tô cavando aqui faz a hora. Meu Deus. Vamos tentar. Coisa aqui. Opa. Mentira. Caraca, mentira. Mentira, galera. Mentira. Tô numa caverna. Mentira. Caraca, mano. Caraca. Ai, meu Deus, tem uma aranha ali. Mas eu acho que ela não me ataca de manhã. Mano, eu vou descer. Vamos procurar aqui os diamantes, né? Vamos estar pegando essa espada. Tá matando ela aqui. Não! Eu não posso morrer, galera. Mano, eu devia fazer uma armadura, galera. Tinha me esquecido de armadura. Deixa eu ver se... E eu só tenho dois ferros, não dá pra nada. E agora? Vamos minerar aqui. Pra baixo. Pra ver se tem diamante, né? Então vamos lá. Aqui. Olha só lá. É lá pra baixo. Eu vou pra lá. Vamos vir pra cá. Devagar.
Então vamos lá. Não! Não! Nossa! Mentira! Mentira, galera! Não! Nossa! Mano, dá o replay aí! Não! Não! Nossa! Mentira! Mentira, galera! Não! Nossa! Agora eu vou pra cá. Tá quebrando aqui. Tem água, que chatice. Ó, oh, vai ter farinha. Ok. Galera, galera, já subi. Finalmente, agora vamos vir pra cá. Tá, vamos descer com cuidado, porque aqui não tem água. Vamos descer. Aqui. Mentira. Mentira. Caraca. Caraca, mano. Não, caraca. Diamante. Caraca, mano. Mentira. Mentira, galera. Mentira, mano. Caraca. Diamante. Caraca, 5 diamantes. Mentira, galera. 5 diamantes, mano. Caraca, galera. Mentira, mano. Eu consegui, galera. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa muito like. Porque, galera, eu cavei muito, muito tempo pra chegar nessa caverna. E do nada, mano, eu vi quando eu desci aqui pra cá. Eu achei diamante. Caraca, eu nem acredito. Não, não, não.